Estrela Negra. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Pode entrar, Sam. Quer leite? Não, obrigado. Como vai sua mulher? Estou divorciado há 3 anos. Puxa, é mesmo. Eu tinha me esquecido. Quando você estava no norte, não é? Certo. Então, o que aconteceu lá? Não gostou do ritmo? Eu não queria verificar as maçanetas da polícia. Pensei que ela tinha ido para lá porque era difícil de conviver com você. É verdade. Mas que coisa, eu estou do mesmo jeito. Acho que já ouviu falar do reincidente. É, ouvi. Já foram 2 vítimas e esse cara é brutal. Geralmente são. O que acha de voltar a trabalhar com o departamento de homicídios? Foi por esse motivo que eu deixei homicídios, capitão. Eu sei, mas você não ia ter que trabalhar no caso. Só dar uma investigada. Só teria que dizer qual direção eles deveriam tomar. Não gosto mais desses casos. Estão perdidos, Sam. Estou com 13 homens que estão desocupados. E esse cara vai continuar fazendo isso até o impedirmos. Pense nas vítimas. Se você não nos der uma ajuda, como vai se sentir quando o próximo corpo aparecer? Bem, péssimo. Eu estou desesperado. Só vou dar uma olhada. Só uma olhada? Dou uma olhada e falo para eles o que penso. É só o que peço. Vou ligar para o Muldowney e dizer que você vai estar lá de manhãzinha. Se precisar de alguma coisa, me ligue. O departamento inteiro vai gostar disso, Sam. Quando se trata de maníacos, você é o melhor que temos. Pare de me paparicar, capitão. Não vou pegar esse caso. É claro que não. Pegamos o primeiro corpo há 10 dias, encontramos esse ontem. Coincidência? Que tal idêntico? Ele estrangula com alguma coisa, não sabemos com o quê. Mutila o corpo, larga numa área afastada e esborrifa a cal viva. E sobre sexo? Só achamos depois da autópsia. Achamos sêmen AB negativo. Mais alguma coisa? Não conseguimos mais nada. Carol Ann Higgins, ela foi a primeira vítima, morreu há 1 mês. O que sabemos dela? Ela tinha 23, morava com a mãe, trabalhava numa loja de departamento local. Ela não voltou do trabalho no dia 16 do mês passado, foi numa terça. E essas cicatrizes nos pulsos? Autópsia. Achamos que ela estava pendurada por uns 2 dias. Ele morde. É, mas não pudemos serrar as 2 vítimas.
É por isso que usa cal para sumir com as marcas de mordida e impressões. Nenhuma amostra de cabelo, certo? Não. Nem fibras? Os peritos não conseguiram nada. Ela não é a primeira. Do que está falando? E tem mais. É muita habilidade para ser a primeira. Mas foi o que conseguimos. Ninguém está trabalhando em outro estado? Acionou os outros? É claro que sim. Ninguém tem nada parecido. Ele mudou de tática. Esse cara não mudou a tática. Ele está fora de controle. Estou te falando. Ela não é a primeira. A não ser que tenha outro corpo que eu ainda não achei. E tem muito mais do que um. Muito bem, quero os exames, fotos de vários tamanhos e relatórios. Quero todas as informações dos casos antigos. Um assassino que joga o corpo depois de ter matado num outro lugar é o cara mais difícil de se achar, mesmo se for um amador. E esse cara não é amador. Ele é um assassino profissional. Assassinos em série se comportam de forma progressiva. E esse cara já está fazendo isso. Ele leva as vítimas a um lugar confortável. E depois de matá-las, ele as pendura. E depois de alguns dias, faz sexo com o cadáver. Daí ele mantém parte da vítima viva, para sua experiência sexual. Assim é o nosso cara. Não se pode dizer que ele tem antecedentes. Mas devem checar os casos relacionados com mordidas. Arquivos da sala de emergência. Vão atrás de cal viva. Materiais de construção, laboratórios químicos, coisas assim. E como as vítimas foram raptadas. Ou seja, em algum lugar alguém viu. É isso aí. Só que ele vai atacar de novo. E vai continuar atacando até ser impedido. Walter, é você? É você. Eu estou fazendo chá, Mary. Eu falo com você daqui a pouco. O que foi, Marianne? É por causa dessa tarde? Só não estou me sentindo muito bem. Sente a minha falta quando eu saio, não é? Quer que eu fique com você? Que eu fique aqui pertinho. Eu sei que gosta disso.
quer que eu fique aqui em casa com você. Quer que eu dê para você o que você quer? Você quer? Todos temos a nossa escolha. Não é mesmo, Marianne? Como está? Ótima. Me desculpe pelo atraso. As contas não estavam batendo. Quieto. Não esquenta. Agora você está aqui. Você parece feliz. Me sinto bem. Com fome? Ai, não posso nem ver comida. Você gosta daqui? É bem relaxante. É, por isso que eu gosto. É calmo, tranquilo. É. Sabe de uma coisa? O quê? Eu acho que estou gostando de você. É? É. É mesmo, você tem um bom humor. E é divertida e... acho que é aventureira também. Como pode dizer tudo isso? Porque está na tua cara. Tudo o que você faz, quer dizer, como o jeito que você tirou os sapatos e ficou confortável. E do jeito que me olhou quando eu te beijei. E você também não é tímida. Às vezes acho que eu sou, sim. Ah, eu acho que não é não, mocinha. Imagina só, você não. Por que me convidou para sair? É, porque eu estou louco por você. Por que aceitou? Ah, eu não sei. Tem alguma coisa em você que eu... Ah, eu gosto de conversar. É, você saiu comigo porque eu sou um garanhão. Um galinha. Convencido. Talvez. Gosta de surpresas? Por quê? Tem uma surpresa pra mim? Oba! O que é isto? É uma venda. Ah, você é um mau menino, hein? Vai, coloca. Ah, eu não sei. Vamos. Sem trapacear, hein? Não. Eu não faria isso. Certeza que não pode ver? Espere. Não. Pronto. Certeza? Sim. Não. Oi, não. Espera. Espera aí. Pode. Calma. Certeza? Certeza que não pode ver? Vai, espera. Vira à esquerda. Vá pela esquerda. Ai, estou indo, estou indo. Pronto. Posso tirar agora? Não, ainda não. Ei, ei, o que está fazendo? Fena para cavalo. Não. Sim. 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 Você é malvado. Acho que nem tanto. Ah.
Está gostando. Aí está, sim. Não, não, não. Ainda não. Oh, que linda. Uau, você é forte. Pode olhar agora. Não chegaremos à raiz do problema. Eu digo qual é a raiz. Ele não consegue ficar com o pênis dentro da calça. É essa a raiz do problema. Pode ser, mas não pode resolver isso indo atrás dele com uma baioneta. Eu não ia cortar o saco dele fora. Você quer dar queixa? É claro que sim. É sua mulher. É por isso que eu quero dar queixa, cara. Você não merece ser chamado de homem, você também. Eu podia dar um pau pros dois. Ele transou mesmo com ela, ele transou com a outra, ele nunca transou comigo. Está ouvindo o que estou dizendo, seu idiota? Está ouvindo? Diz, achamos outro corpo, Sam. Eu já disse tudo o que sabia, o que quer que eu faça? Ah, vai, sabe por que estou te contando? Eu já respondi. Sam, estão aparecendo muitas vítimas agora. Eu já estou indo, capitão. Eu quero falar com seu superior e com o comissário de polícia também. Você está querendo ficar presa? Cala essa boca! Ei, você não pode falar desse jeito com a minha mulher, não. Tá querendo ir junto? Senta aí! Não, isso não é comigo. Pergunte para o Mac, talvez ele possa identificá-lo. É, liga quando souber de alguma coisa. Zensky. Sim. Onde foi que conseguiu isso? Estava na caixa. Eu tenho que atender. Sam. Hã? Não. Desculpa, mas eu preciso. Gente,
Você está sem fôlego. O que está fazendo? Pedalando ou coisa parecida? É algo do gênero. Olha, eu acho que você vai querer vir aqui. Eles têm um bilhete do seu mocinho. Então mande os peritos examinarem. Está endereçado a você, Sam. E a ficha dele para mim? Estamos terminando de verificar. O julgamento é na semana que vem. Muldone. É Dids. Leia o bilhete. Espere um pouco. Baker, as transcrições. É? É para você. Caro detetive Dids, eu tenho acompanhado as inúteis análises da investigação. Estão ofuscadas pelo brilho da minha inteligência. Eu mereço uma estrela que reluza tão brilhante no firmamento quanto eu. Eu mereço você. Espera um pouco. Repita a última parte. Sobre a estrela. Mereço uma estrela que reluza tão brilhante no firmamento quanto eu. Eu mereço você. Consegue descobrir alguma coisa? Não, nada. Como sabe que é dele? Ele pôs junto à tatuagem que a última vítima tinha. É. E o bilhete? Está no laboratório. O resultado vai sair daqui a pouco. Tá certo. Tá bom. Olha, me desculpa. Paula. É, Paula. O que foi? Acha que eu esqueci o seu nome? Tenha dó. Eu detesto fazer isso, mas eu tenho que ir. Joy. É importantíssimo, senão jamais eu faria isso. Ah, é claro. Não, é sério. Poxa, você é demais. Eu não faria isso. Nos divertimos muito, né? Ah, sim, muito. Eu vou me redimir. Sabe o que eu vou fazer? Vou te dar uma chave. Uma chave? Toma. Assim, quando quiser, você tem a chave. Eu tenho uma chave. É nossa. E não precisa trancar a porta, só deixa fechada. Eu queria pedir para você esperar, mas eu não sei quando eu volto e não seria justo para você esperar. Que gentileza. Eu te ligo. O melhor primeiro encontro que eu já tive. E é isso, não achamos nada no bilhete. Não me surpreende. Esse cara é muito cauteloso, todos os passos são calculados. Não cairia nessa, Sam. Ele escuta o filho do vizinho, está falando com a mãe falecida dele, sei lá. Ele tem que fazer o que ele faz. Sam. Sabe por que o assassino endereçou o bilhete a você? Porque ele é um desgraçado atrevido. Você pega o caso, ele vai continuar se comunicando com a gente. Você obtém a confiança dele e nós o ferramos. Se eu entrar, quero uma coisa. Pode falar. Meu antigo parceiro, Kalusky. Muito bem, o que ele está fazendo? Trabalha na Narcóticos. Investigamos 4 casos desses juntos, ele sabe o que faz. Confio nele. O que está fazendo aqui? Uma saideira no Benes. Você paga? Sim, por que não? Vamos. Ah, desculpe, docinho, tem uma fruta dentro. Busque sal. Vai uma fatia de laranja e cereja. É, mas eu pedi sem fruta. Tá bom. Sem fruta. A fruta ocupa muito espaço. Só podia ser você. O que está fazendo? O quê? Por que não injeta colesterol? Ah, tenha dó, não vai começar. Deixa-me de ver. Homicídios têm um incidente. É, eu sou. Me dá aí. Você não está no caso, né? A partir de hoje, sim. Está doido? Você disse que não ia mais fazer isso. O que houve? Os loucos me escrevem bilhetes. Então ele viu seu nome no jornal, e daí? Não é isso. Eu não consigo compreender, mas esse cara tem alguma coisa. Não me vem com essa. Você ia largar o departamento, se esqueceu? Você ficou transtornado, não podia comer, não podia dormir. Só preciso de umas férias, só isso. Calma. Esse cara se dá bem. Disseram que ele matou 3, eu acho que foi muito mais. Então eles vão pegá-los, não precisam de você. Eles não têm noção nenhuma, ele vai matar mais 10 antes que o capturem. Quantos reincidentes investigou? 9. Quantas vítimas? 51. Pensa que isso acabou, amigo? Queria. Eu estou chateado.
gosta da narcóticos. Adoro. É como furar em seus olhos com uma vareta pontuda todo dia. Por que não volta para homicídios comigo? Sam... Eu vou fazer com ou sem você. Estou com saudade de você. Dieter Kalensky. Oi, Francine. O que está fazendo aqui? Estou esperando meu príncipe chegar e ver quem entra. Quer beber? Já estou bebendo. Por isso ofereci. Está com quem? Eu estou acompanhada sim aqui, mas casada não. Sabe como eu sei como é. Ainda trabalha para o Rivers? Aquele imbecil, me cansei de procurar de academia em academia. Eu mudei para a promotoria, sabe? Como vai seu filho? Está bem. Ah, e quando viu? Ah, tá muito difícil, eu tô trabalhando demais. Então tire férias e traga ele aqui. Podemos falar de outra coisa? Não, me poupa, pelo amor de Deus, eu não quero falar daquele caso. Detesto aquele caso, tá? Vou voltar pro meu amigo. Fica aqui. Não, tô indo, fique mais com seu filho, tá bom? E você? Cuida dele. Ah? Continua, bebê. Sim, a gente se vê. O que foi? Achei que tinha visto alguém. Está balançando a cama, Roy. Acordado? Agora sim. Ah, desculpa, querida. Eu vi o Sam hoje. Como ele está? Se sente culpado pelo filho. Então por que ele não passa mais tempo com ele? Porque ele ia se sentir muito mais culpado por ter largado a casa. Ah. Ele quer que eu investigue um caso com ele para homicídios. Você quer voltar? Eu gosto mais do que eu estou fazendo agora, sem dúvida. Oh, mas o que é isso? E o outro igualzinho aqui? Que peito! Tudo bem. Que resolver. Não, não, assim. Foi sim. Eu acho que você precisa ser melhor. Não, mas depois pegaram, sim. Bom dia, senhores. Vai se danar? Vai se danar? Especialmente você. Nossos problemas só estão começando. Ei, sente-se. Sente-se. Vamos, vamos. Muito bem. A segunda vítima foi morta uns 30 dias depois da primeira. Daí ele esperou só duas semanas antes de fisgar a terceira. Então estão chegando mais perto, significa que não temos muito tempo. Também não temos muita informação e nem sabemos quando as vítimas foram raptadas. A moça aqui, ele foi vista pela última vez no trabalho às 3 da tarde, no dia 8. O carro dela ainda estava lá, o que nos leva a pensar que ela foi pega naquele lugar. E quem sabe que não foi lá também? E os colegas de trabalho? Já perguntaram se viram alguém rondando aquele lugar? Já estamos investigando. Quem está com o caso da agressão? Aqui! Então continue. Companhias químicas? Eu. O que mais? Companhias de materiais de construção, quem está nessa? Nós. Continue o trabalho. Arquivos da sala de emergência, com quem está? Comigo e Cirilo. Ótimo. Nunca vi um residente saber tanto sobre o trabalho da polícia, ele não deixa nada. Ei, se você pensa que é um policial, posso te indicar 2 suspeitos agora. Ah, aposto que ele já se envolveu com a gente antes, talvez em assassinato. E ele se livrou? Ou cumpriu a pena. Vamos checar os arquivos, veremos no computador. Apenas um assassino homem com disfunção sexual. Parece bom, talvez pudéssemos fazer um encontro às cegas com minha cunhada. Ela está morando com a gente, sabe? Qual? A mais velha ou a outra? Ah, se fosse a outra, eu não ligaria. Dietz, acabaram de me informar que a moça aqui tinha um encontro no dia que sumiu. Uma das outras garçonetes a viu entrando no carro, não pôde ver o motorista, mas ela disse que era um chave preto. Pouco a pouco. Ei! Então, como soube que era meu aniversário, Marianne? Você me disse, ou eu li no jornal. Obrigado. Muito gostoso. Uhum. Embora engorde. Você parece melhor hoje. Uhum. Eu me sinto melhor. Você vai se arrumar para mim?
Não. Eu não quero fazer aquilo nunca mais. Fazer o quê? Você sabe o que fazemos. Desculpe, Walter. Eu tenho muito o que fazer, tá bom? Como vai? Bem. Sempre aparece na casa dos outros sem ligar antes? Bom, eu estava no bairro e eu queria me desculpar de novo por ontem à noite. Porque eu estive pensando bastante e... Eu posso entrar? Por que não? Há quanto tempo trabalha na promotoria, hein? Já falamos sobre isso no jantar, lembra? Ah, é mesmo, é mesmo. Mesmo. E por que trocou de lado, hein? Não gostava de pôr as pessoas na cadeia. Isso não me incomoda. Eu sei. Então, você disse que queria falar sobre ontem à noite? Sim. Eu estava dizendo que... Eu espero que não tenha estragado tudo. Não. Quase. Mas não. Ótimo. Porque eu acho que a gente deveria deixar as coisas rolarem numa boa. E qual é a sua ideia? Você não sabe? Não, estou tentando desenvolver interesses fora do trabalho. Ter um equilíbrio saudável. É um tipo de hobby, alguma coisa assim? Você é difícil, hein? Está me deixando meio mal. Desculpe. Eu sei do que está falando. E eu acho que poderíamos fazer isso. Apesar de que eu acho que está faltando uma coisinha. E o quê? Bom, num relacionamento, eu sempre achei que é importante mostrar interesse pela outra pessoa. Tem razão. Vou me lembrar disso. Bom. Por que está sentada tão longe? Melhorou? Sabia que gostava de alguma coisa em você. É? É, eu só não conseguia entender. O que você gosta de mim? O quê? Não, é sério. Das perguntas que você me faz. Fala. Você não tem medo de me mostrar quem realmente é. E eu gosto disso. Certo? Espera. Como se eu fosse um livro aberto? Quer dizer, sem segredo. Isso mesmo. E isso é bom?
É muito bom. É? É. E por quê? Dá para parar. Eu não vou responder. Vai, me conta, me conta. Eu quero saber. Eu sou um detetive. Eu sou curioso. Porque eu sinto que te conheço. E eu te conheço mesmo. Sabe? Marianne. Eu quero que você vá comigo lá para dentro só um pouquinho. Eu não vou lá, Walter. Ela não está mais aqui. Eu estou sozinho. Eu não vou a nenhum lugar. Por que está estragando tudo? Por quê? Eu quero que vá lá dentro comigo agora. Me deixe em paz, Walter. Não me diga o que fazer. Sou eu quem dá as ordens aqui dentro. Eu sou a estrela. Eu sou a estrela. Eu sou a maldita estrela. Coloque os braços para cima. Vamos, coloque os braços para cima, Marianne. Isso. É. Como nos velhos tempos, não é? Isso. Muito bem. Isso. Me dê um sorriso. Me dê um sorriso. Sorria agora, droga! Toma. Vista isso. Roteiro. Põe. Como se coubesse. Você tem guardado muito ultimamente. E desse jeito não vai dar. Não faça isso comigo. Não faça isso. Não vai bancar antiquada agora, não é, Marianne? Ah, vai. Passou muito tempo deitada na cama? Ah, com certeza. Eu acho que passou muito tempo na cama. Você engorda aqui, você engorda ali. A gente tem que cuidar da gente, Marianne. Sabe? Nosso corpo é o nosso templo. Assim. É, assim. Você está me decepcionando, Marianne. Está mesmo. Quer dizer, eu não acho que seja muito pedir para você me agradar só um pouquinho. Quer dizer, veja tudo o que eu faço por você. Veja como eu tomo conta de você. Veja como eu te amo. Quem mais faria isso por você? Quem? Não, ninguém, Marianne. Ninguém, ninguém. É a verdade. O que acha desta? Ela é bonita, não é? Vista. Vista. Thank you.
acabou de morrer. Faz menos de 48 horas que ela morreu. Quem sabe poderemos pegar as impressões dessa aí. É pouco provável. Vamos tentar identificá-la o quanto antes. Manny, tire várias fotos dela. Nenhuma impressão. Tem marcas da mordida, mas nada normal. Isso não vai ajudar, a menos que o achemos. Obrigado. Isso vai ser tiro de meta, Sam. Detesto metáforas esportivas. Muito bem. Fábricas químicas pela noite e caímos fora. Não temos impressões dela. Legal. Então quem é ela? Cynthia Rutsinger, dada como desaparecida no dia 14, há 4 dias. 22 anos, aluna do Mount Briar. Mount Briar? Ela nunca ia para casa segundas à noite. Olha só, ela está por todos os lugares. Eu tenho que ter algum plano em mente. Onde está? Em que estava pensando? Nada. Trabalho. Então me conta. Não, eu não trago trabalho para casa. Acabou de trazer. Bem, eu tento não fazer isso. Por quê? Porque estraga tudo. Como? Paula, eu não trago trabalho para casa, só isso. Não, não é. Você vem à minha casa, joga a conversa fora, transa comigo e vai embora. Isso não vai dar certo. Tá bom. O que você quer? Bom, na verdade, eu achei que queríamos conhecer bem um ao outro. Sou Sam Dietz, sou um detetive. Não faça isso comigo. Olha, eu não falo do meu trabalho porque eu não quero resolvê-lo. Agora só tem fatos e peças do quebra-cabeça. Gostaria de deixar desse jeito. Mas te afeta. Você nem pode falar sobre ele. E se eu falar nele, fica pior. E então? O que fica pior? Eu me envolvo demais. Eu fico... Eu não sei como eu fico, mas eu não gosto. É como se eu não desse bola. Sobre o quê? Sobre nada. E o seu filho? Paula, se eu tiver que ficar tenso, eu volto com a minha ex-mulher. O que é que te faz pensar que a escolha seria a sua? Cara, estou ficando exausto. Sem falar o que a leitura de assassinos com disfunções sexuais está fazendo com a minha libido. Senhor personalidade. Muito bem. Qual é o nome dessa? Paula. Olhos brilhantes e alegres. Olhar de um homem apaixonado. É, espero que eu me estrague tudo dessa vez. Oh, essa é minha. Eu me lembro de tudo. Eu consegui quando estava trabalhando no Vale. O casal pagava prostitutas para ir para a casa deles e fazer todo tipo de sacanagem. E que casa linda, vista linda, piscina grande. Bom, a garota escrevia tudo o que acontecia. É, como num diário, sobre tudo o que faziam, com fotos. Ela desenhava. Uma noite, a garota brigou com uma das prostitutas e acabou matando-a. Bateu na cabeça dela com uma lanterna umas 20 vezes. Tenho saudades do Vale. O quê? Tive um reincidente que tinha um diário. Nós o prendemos graças a isso. Tinha tudo lá, fotos, tudo. Foi a coisa mais doentia que eu já vi. É, a gente vê muita coisa horrível nesse mundo. Para quem está ligando? Francine está trabalhando na promotoria, não é? É. Lembra que alguma coisa naquele bilhete parecia familiar? Lembro. Eu quero ver aquele diário de novo. Bom, e o que vai refrescar para a gente? Quem é o reincidente? Arthur Porter, vive em Dunmore. Jesus, eu costumava ir àquele lugar. Nunca mais quero voltar naquele muquifo. Detesto o cheiro desta sala. Mas o que fazer? Eles nunca abrem a janela.
Aqui estão os 200. 212, 215, 219. Quanto vai demorar? Eu não sei. Escuta, se alguém te vir aqui, não diga o meu nome. E dizes, devolva tudo onde você encontrou. Tá certo. Encontrou? O que está fazendo? Quer me matar de susto? Desculpa. Como conseguiu entrar? A porta estava aberta. Alguma coisa? No bilhete. O nosso cara se referiu como sendo uma estrela no céu. Se lembra disso? Tá certo. E daí? Escuta só. Eles tentam fechar seus olhos tristes e, no esforço em vão, vemos brilhando nos céus. Então piscam para sempre. Aonde quer chegar, Sam? As estrelas. Talvez devêssemos falar com o Potter e perguntar sobre as estrelas. Quer que eu vá a Dunmore? E por que não? Porque provavelmente não iria dormir por 3 noites. Está procurando uma razão por que esse cara fez isso? Você acha que uma razão seria ligar as duas coisas? E se os dois forem loucos, seria uma boa razão? Quero falar com o Potter. Conferir. Só um minuto. Oi, Paula. Sou eu. Isso é alguma brincadeira de mau gosto ou o quê, Sam? O quê? As flores que me mandou. Eu não mandei flores para você. Ah, você é... o único Sam que conheço, então quem mais poderia ser? Como assim? Alguém me mandou uma caixa de flores mortas com um cartão escrito Te amo, Sam. Está me dizendo que não mandou? Paula, tranque a porta. Não deixe ninguém entrar. Ninguém. Estou indo para aí. Isso tem a ver com o caso que estou investigando. Bom, e o que eu tenho que ver com isso? Eu não entendo. Não, não tem nada a ver com você. Um garoto entregou as flores. O porteiro não conhece, nunca tinha visto. Eu já volto. Sam. Encontro você no centro da cidade. Tá bom. Quero que fale com o Donnie. Diga que eu quero alguém vigiando essa moça 24 horas por dia. Eu ligo pro Phelan. Tá bom. Aqui. Esperando por você. Na garagem? Pensei que fôssemos nos encontrar no Berns. Eu não poderia esperar tanto. Agradeço.
Vamos com o meu carro. Eu tenho uma surpresinha para você. Que bom. Perguntamos para 182 funcionários da fábrica. Consegui várias declarações. Não conseguimos uma pessoa que valesse a pena trazer. Você vai ter que voltar e fazer tudo de novo. Fale com alguém que seja um pouco suspeito. Vai levar mais uma semana. Dietz. Não tem por que ir lá, já estão cobrindo. O que? Era o nosso cara. Como você sabe? Como você sabe? Acredita em mim! Droga! Venha cá. Se ele me quer, por que não vem atrás de mim? Ele não vai facilitar tanto assim. Está tudo bem. Muito bem, hora de ir embora. Vamos. O que esse cara fez? Ele matou 8 mulheres que eu conheço. É outro que coleciona partes do corpo, achamos na casa inteira. Nunca soubemos o número de vítimas, as partes não se encaixavam. Fique tranquilo, agora nós vamos lá para o pátio. Detetive Dietz? Sou o detetive Dietz. Esse é meu parceiro, detetive Kalonsky. Preciso ver as credenciais. Tá certo. É a doutora Wesley? Eu mesma. O senhor Porter está no prédio C, mas como eu disse por telefone, ele é altamente psicótico. Ele está incomunicável. Por que não tentamos, doutora? É melhor eu mesma levar vocês. Quase nunca temos visitantes no prédio C. É onde alojamos nossos pacientes mais difíceis, mais perigosos. Quase todos foram mandados para lá pela justiça. Mas no início ele não foi mandado para lá? Não, no início ele não estava no prédio C. Ele estava com a gente por uns meses, daí foi transferido. Arthur Porter. Gostaria de pedir para que tenham calma. Não façam nada que ele se sinta ameaçado. Se eu pedir para deixarem a cela ou o enfermeiro, saiam o mais rápido possível. Senhor Porter? Esse não é o Porter. Claro que é. Eu prendi o cara, eu tenho que saber. Esse não é o Porter. Arthur William Porter. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Eu não
não estou entendendo. Onde está a lista das transferências? Se não é o Potter, então cadê ele? Eu não sei. Como assim, não sabe? Esse telefone é externo. Eu preciso do telefone. Eu estou com você. Se é aquele cara, você sabe quem é. Eu não sei onde ele está. Leve-os de volta para os quartos. Vamos, vamos entrando. Vamos, vamos. Qual deles é esse? Walter Hilderman ligou dizendo que estava doente. Vá pela frente, eu vou pelos fundos. Isso é tradicional. Quero dizer Arthur que é uma William situação Porta. Muito estranha. É o nosso compreenda cara. A nossa situação. Nós não recebemos ajuda fora do estado. Estou dizendo, é o nosso estão cara. Ruins. Não temos segurança ultimamente. Mande busca por fuga de um instituto de reabilitação eles estadual. Eles recebem muito pouco. Esta é a lista dos pacientes. Disse que transferiram o Porter para o prédio C. Quando foi isso? Há um ano. Sim, sim. Há um ano, em março. Ele saiu do prédio C? Sim. Uma vez, ele foi transferido para a enfermaria por 3 dias por asma. Então, durante a transferência, ele fez a troca e fugiu. E ninguém percebeu. Porter tem mais de 1,80 m e aquele cara lá embaixo é bem diferente. Depende de quem o escoltou. Muitos pacientes nossos são incomunicáveis. Usamos pulseiras para identificá-los. Nossos enfermeiros não podem conhecer todos de vista. E é possível que o Porter ainda esteja em algum lugar do hospital. Está brincando. Podemos manter aquele outro cara só até tirarmos as impressões para sabermos quem ele é? Nós não perdemos nossos pacientes, detetive. Nós os ajudamos. Bem, obrigado. Muito obrigado, doutora. Tenha um bom dia. Isso não é uma prisão. Os pacientes não são prisioneiros e não somos carcereiros.
Ela é tão louca quanto os internos. Todos recebem correspondências. O Potter também... É uma lista das visitas que foram vê-lo no hospital. Talvez seja alguém com quem teve um relacionamento quando estava lá. Ela pode tê-lo ajudado a fugir. Santos e Schultz pararam pela última vez há 4 horas e ainda não ligaram. Há 4 horas? O que estávamos fazendo? Eu estava telefonando. Tem uma lista de todos que não vieram na fábrica. Caras de folga, por doença ou sei lá. Deixa ver. Achei que tivessem resolvido pressioná-los em casa. Então eu liguei para as casas. E? Nada. Se eles tivessem ido à casa de alguém, já teriam... Então onde é que estão? 2 endereços são iguais. Um funcionário de folga e uma visita do Potter. O que está fazendo? Chamando o time de ataque. Deixe Kalonsky e eu entrar. Só nós dois. O que é isso? Está pirando? Nos dê 3 minutos. Se não sairmos em 3 minutos, chama a cavalaria. Não. Mudou o Ney. Eu quero esse cara. Deve ter 2 policiais lá dentro. O que vai acontecer quando você jogar gás e quebrar a porta? Vai dar bastante tempo para ele cortar umas gargantas, incluindo a dele. Quando chegarmos na casa, ele não vai ter tempo de fazer nada além de borrar a calça. Ser pego em flagrante. É do Schultz.
Estão mudando a Carol e o meu filho. Ele pode aparecer em qualquer lugar. Vou tirar a Paula da casa dela. Temos dois homens lá, Sam. É, como Santos e Schultz? Eu fico com o carro de leva. Ela não vai querer sair. Eu vou ter que convencê-la. Conte para ela o que vimos hoje. Já funciona. Como se sente? Que noite, hein? Foram escalpelados. Foi muito bom termos entrado naquela casa. Aquele desgraçado teve sorte de não ter morrido. Desculpe, tenente. Não exagere. Isso está virando uma confusão enorme. Alguém aqui tem alguma coisa para dizer? Muito bem. O que faremos daqui para frente? Ele está teletipado em 5 estados. E o que isso facilita a nossa vida? Não vai nos facilitar. Não vai a lugar nenhum. Para ele, tudo está aqui. Ele vai continuar atrás de mim, de um jeito ou de outro, até o fim. E a mulher que mora aqui? Acha que ele vai atrás dela? É provável. O que arrumaram para ela? Dois homens, 24 horas. Vamos mudá-la de casa. Vamos dar uma oportunidade. E adorar me torturar mais. Olha, Sam. Olha, me desculpe. Você fala isso mais do que qualquer pessoa que eu conheço. Tem razão. Também diz muito isso. O hotel não é bom, mas vai estar seguro aqui. Tem uma entrada, uma saída e você vai ter mais policiais que um presidente. Do que você está falando, Sam? Eu só vi dois policiais no corredor. Não, eles estão no telhado, na escadaria, na garagem, em todo lugar. Ah, espere um pouco. Seu idiota. O quê? Vou servir de isca para ele. Ora, Paula... Responda a minha pergunta! Se ele vier aqui, vamos pegá-lo antes que se aproxime de você. Seu filho da mãe é insensível. É lógico que não pode falar nada. Você é meu pior pesadelo. Agora sai. Eu disse, fora daqui! O que está fazendo aqui? Estou fazendo o que preciso.
E aí? Por que não vai para casa e dorme um pouco, hein? Estou bem. Você não parece bem. Vai para casa, volte às 8, daí me ajuda. Hã? É? Tá certo. Então, até às 8. Até. Acho que estou vendo o cara nos meus sonhos. Thank you.
Detetive, preciso que assine. Podia ter me dito, Sam. Eu não tinha certeza. Me enganou. Podia ter me contado. Olha, eu não queria arriscar tudo. Achei que seria mais seguro. Para quem? Para você. Eu estava bem atrás de você. Daí eu avistei e colei nele. Nenhum momento em branco com você, Sam. Acabou de morrer. Eu vou para casa. Eu também. Ei, Jets. Por que não atirou nele? Eu não sei.
Thank you.